vida. É Jesus o capitão que avante os levará. A milícia dos inimigos marcha em conduta, certa que vitória alcançará. Eu quero estar com Cristo onde a luta se trava, no lance imprevisto na frente me encontrar, até que eu possa ver na glória, se alegrando da vitória, onde Deus vai me coroar. Eis os batalhões de Cristo prosseguindo avante. Combatem contra o mal. Podes tu ficar dormindo, mesmo vacilante, quando atacam outros a Belial. Eu quero estar com Cristo onde a luz liberta.